Fazer um Olha, CI. então, esse o É PayPal que o com a chat pode entrar no 8%, elevador sem mano. se preocupar, né, chat? Hotel. Vou te mandar um real. Vai chegar 20 centavos. Tem medo da altura, chat? Ó, que bonito. É, tá bem cedo, né? Pera, fiz as contas Eu errado? descobri que o teste era 7 horas da manhã. Então estou indo